Olá! Se você é do tipo de homem que não consegue abordar mulheres porque fica com medo de que aconteça o pior, a garota grite com você, fique rindo na sua cara, vire as costas ou você acabe ficando nervoso sem saber o que falar e se expondo em uma situação ridícula, este vídeo será perfeito para você. A dificuldade mais comum entre os meus leitores é o medo de abordar mulheres. Por isso eu resolvi fazer este vídeo ensinando uma técnica que ensino nos meus livros e para aqueles que fazem consultoria comigo. Existem outras maneiras de perder o medo de abordar mulheres, porém, o que me fez escolher exatamente esta técnica é que o resultado é sempre rápido e eficaz. Afinal, eu sempre recebi um feedback muito positivo de todos aqueles que ensinei este pequeno truque. Para começar a nossa conversa, eu quero te explicar que a nossa mente não consegue diferenciar muito bem o real do imaginário. Por este motivo, ficamos emocionados com cenas de filmes dramáticos. Apesar de serem atores e tudo não ser verdadeiro, o nosso sistema mental não consegue diferenciar isso e acaba emitindo sinais de emoção. Ninguém deveria chorar com uma cena emocionante de filme sabendo que é apenas uma representação. A técnica do ensaio cognitivo que estarei explicando neste vídeo é aproveitar justamente esta falha do nosso sistema mental e enganar a nossa mente. E como fazer isso? Durante várias vezes ao dia, você fechará os olhos e imaginará abordando uma mulher atraente. Na sua imaginação, você está se sentindo totalmente confiante, consegue conversar com ela naturalmente e a garota está gostando da sua conversa. Faça essa imagem parecer o mais real possível. Sinta o ambiente, ouça o som da boate, as pessoas conversando ao seu redor. Olhe para os detalhes da garota. Sinta todas as emoções positivas daquele momento. Faça essa meditação como se realmente tudo fosse verdadeiro e a garota estivesse bem ali na sua frente. E quanto mais você ensaiar a sua mente, melhor serão os resultados. Obviamente, isso não garante que você estará confiante na próxima abordagem, porém, gradativamente você conseguirá mudar a sua programação mental de medo e, em pouco tempo, estará agindo como um sedutor altamente confiante. Eu, particularmente, apliquei essa técnica na minha vida quando eu tinha muito medo de chegar em uma garota, e posso te dizer que isso foi muito importante. Em apenas algumas semanas eu já conseguia me aproximar de uma garota bonita, de começar uma conversa com ela e sem ficar suando frio, com gagueira, nervoso por estar diante de uma mulher atraente. Agora, eu quero dizer também que não adianta apenas ensaiar a sua mente, é preciso aliar essa técnica com a prática real. Eu sugiro que você faça um ensaio cognitivo durante a semana. E deixe para abordar as garotas no final de semana. Não se importe de início em quantas vezes você será rejeitado, apenas na próxima vez que for ensaiar a sua mente, imagine a situação que você foi rejeitado anteriormente de uma maneira totalmente diferente, como se dessa vez tudo estivesse dando certo. Dessa forma, a sua mente começará a imaginar que seduzir mulheres não é tão complexo quanto parece. Essa é uma técnica fantástica que sempre deu certo com todos aqueles que ensinam sedução. Comigo também ela foi fundamental. Se hoje eu consegui me tornar um homem confiante é justamente porque eu consegui colocar essa técnica em prática e perder aquele medo crônico de chegar em uma garota e começar uma conversa com ela. Agora, se você quiser aprender ainda mais sobre sedução e técnicas de programação neurolinguística, que eu considero fantásticas para o sucesso em todas as áreas da vida, a PNL hoje é muito importante, não só na questão da sedução, mas para o sucesso financeiro, pessoal, também para o sucesso profissional, você poderá mudar completamente o seu desempenho profissional apenas aplicando PNL. E para você aprender muito mais sobre esse assunto, eu sugiro que adquira o método de sedução alfa, que é o meu e-book. Com ele, além de você aprender a seduzir mulheres de várias outras formas com muitas outras técnicas de sedução, você também aprenderá outras táticas de PNL para melhorar vários aspectos da sua vida, seja financeiro, social e profissional, ajudando você a programar a sua mente para o sucesso absoluto. Além de aumentar o seu poder de persuadir pessoas, sobretudo as mulheres, o que melhora muito os resultados da sedução quando você consegue aplicar a PNL na sua conversa, com o objetivo de persuadir a garota a seguir as suas ideias, aceitar sair com você ou até mesmo transar com você. Muito bem, eu espero que você tenha gostado deste vídeo. Um grande abraço e até a próxima!